os maiores comentários que eu recebo dentro aqui do YouTube, nos meus vídeos, ao longo de todo esse tempo que eu faço parte dessa comunidade, são elogios no que diz respeito à qualidade dos meus vídeos aqui dentro do YouTube, né? São muitas perguntas, muitas dúvidas, as pessoas querem um norte, querem uma guia, né? Quer saber como começar e como atingir essa qualidade toda que vocês estão acostumados a assistir aí do outro lado em relação a esses vídeos que eu coloco aqui. Então eu não consigo passar uma consultoria individualizada para cada um, então eu resolvi criar um vídeo aí com algumas das minhas experiências e algumas dicas que eu considero dicas de ouro para você ter um resultado bem satisfatório. E se você por um acaso estiver errando em algum dos pontos que eu passar, tá na hora de corrigir para você atingir o mais rápido possível a melhor qualidade com as coisas que você tem. A primeira coisa que eu quero falar a respeito de tudo isso, acho que não tem como ficar de fora e não tem como ser o primeiro item aí a se comentar, que é a câmera, né? O dispositivo necessário para que você comece os seus vídeos, para que você crie vídeos e jogue para dentro do YouTube. E existe uma discussão muito antiga e que não vai acabar tão cedo, que é em relação ao que é ideal para YouTube, o que você consegue, como que você deve colocar para dentro do YouTube e se faz diferença ou não esse tipo de dispositivo. Quer dizer, hoje em dia você tem celulares, você tem câmeras híbridas, você tem câmeras com lentes intercambiáveis e você tem câmeras de cinema. Será que faz diferença uma escolha do 8 ao 80 para dentro do YouTube, né? O que eu posso dizer é o seguinte: você pode começar com qualquer coisa que você tenha e você pode escolher desde que você saiba daquela qualidade que você vai conseguir imprimir diante daquilo que você escolheu. Você pode sim usar celulares e saiba da qualidade que ele vai conseguir imprimir, que você vai conseguir jogar para dentro do YouTube através de celulares. Pode ser o mais moderno, pode ser um mediano. Você tem câmeras híbridas que também vai imprimir um outro tipo de qualidade e conseguir outros resultados. E você tem, por exemplo, câmeras de cinema que também pode atingir outros resultados. Essa imagem que vocês estão vendo agora, eu uso uma câmera de cinema da Canon AC-303. Uma câmera excelente que muita gente diz que ela é muito acima do que o YouTube pode... Você não precisa disso para o YouTube. Eu discordo um pouco dessa afirmação e eu digo aqui que equipamento faz toda a diferença sim. Eu não digo que você precisa de tais equipamentos para conseguir ótimas qualidades, não. Mas quanto melhor for o seu equipamento no geral, você vai conseguir sim melhorar e conseguir imprimir uma qualidade melhor ali dentro do YouTube. Então grande parte dessa qualidade que vocês assistem no meu canal é exatamente por eu usar uma câmera excelente, por entender dela e saber como utilizar ela em conjunto com as demais coisas aqui que eu vou falar aqui também hoje. E isso tudo faz grande diferença, mas não é por isso que você não vai poder, por exemplo, começar com o celular. Diferenças que eu posso estar dizendo para você. Vamos lá, esse tema é um pouquinho longo, mas eu acho que vale a pena falar. Tudo que você fizer e colocar para dentro do YouTube vai depender também de quem está assistindo e como essa pessoa está assistindo do outro lado. Então, o que eu quero dizer com isso? Você pode caprichar o máximo possível desse lado aqui, da parte da gravação, e colocar dentro do YouTube com os maiores e melhores equipamentos que você tenha. Se a pessoa estiver assistindo lá através de um dispositivo pequeno, um celular, com uma qualidade baixa de resolução, 240p, 360p, mais difícil vai ser dele notar todo esse capricho que você está fazendo. E mais parecida essa imagem vai estar para ele que está assistindo lá em relação ao quem usou um super baixo orçamento com um celular mediano para baixo, vai conseguir imprimir também. Então depende muito de quem está assistindo do outro lado. Porém, quanto melhor é a maneira que lá do outro lado, quem está assistindo o seu vídeo, estiver assistindo, ou seja, se ele estiver assistindo numa tela maior, com resolução maior, com uma qualidade boa, um monitor de computador bom ou televisões 4K, enfim, quanto melhor é o dispositivo que ele está recebendo o seu vídeo ali assistindo, mais diferença ele vai notar quando você caprichar desse lado. Então, o que eu posso dizer? O que eu quero dizer com isso para vocês? Que faz total diferença sim a maneira que você está
gravando seus vídeos e colocando no YouTube, mas essa diferença ela vai ser muito mais acentuada quando alguém lá do outro lado estiver assistindo com uma qualidade melhor, com a máxima da resolução e com um dispositivo que tenha capacidade para mostrar tudo aquilo que você está fazendo desse lado. Então, tem esses pontos, isso aí é importante. É, quando vocês escutam comentários, vocês têm que ter isso aí em mente, que a gente nunca sabe exatamente como a pessoa está assistindo lá do outro lado para estar julgando aquilo que você coloca. Diante disso, o que eu posso dizer é que celulares hoje em dia têm uma qualidade muito boa, uma nitidez muito, muito acentuada. A qualidade de celulares são bons, mas por ter um sensor muito pequenininho, não vai conseguir uma profundidade de campo de lentes óticas grandes feitas específicas para isso, que você já consegue colocar numa câmera com lentes intercambiáveis, uma câmera híbrida ou uma câmera de cinema. Então, celulares são muito bons, mas dependendo do resultado que você quer, um desfoque de fundo prazeroso, alguma coisa do tipo, vai ser difícil você conseguir com celulares. Repito, dá para você usar celular, pode usar, não tem problema nenhum, principalmente se você quiser começar alguma coisa ainda, você deve começar mesmo com o seu celular, porém, para atingir um resultado mais prazeroso, com desfoque de fundo, com uma imagem mais prazerosa, já seria ideal sim passar para câmeras híbridas ou mesmo, se for possível um dia, para uma cinema câmera, isso aí é uma outra questão, mas com câmeras híbridas e com lentes intercambiáveis, você pode escolher uma lente mais adequada, uma câmera mais adequada para atingir resultados melhores. Vamos para mais uma dica aqui. Se você partiu para câmeras híbridas, câmeras que você pode escolher lentes intercambiáveis e você pode estar escolhendo lente, o mais adequado, na minha opinião, para que você consiga passar, imprimir ali um resultado muito prazeroso para quem estiver assistindo do outro lado, é que você use lentes claras com aberturas maiores. Então, por exemplo, eu estou usando aqui uma lente com abertura f1.4, é uma lente super clara, eu uso filtros ND, inclusive para ajustar aí a exposição, deixar do meu agrado, e eu consigo um desfoque de fundo mais prazeroso. Uma outra coisa, quanto mais longe e distante você tiver da parede, do fundo ali, do background todo que você tem, e a sua lente tiver uma maior abertura e você conseguir usar essa abertura, no caso f1.4, 1.8, 2.0, você consegue mostrar maior desfoque de fundo e, na minha opinião, mais prazeroso fica o vídeo, mais bonito e cinematográfico fica o vídeo. Recebo demais elogios nessa parte e justamente pelo desfoque que eu uso e eu consigo imprimir aí nos meus vídeos, as pessoas elogiam e gostam demais. Então, lentes claras é um outro ponto aí que eu tenho que aconselhar vocês, porque eu sempre uso lentes claras nos meus vídeos, sempre aberturas muito, muito maiores, e aí eu uso filtros NDs para expor direitinho. Outro ponto de extrema importância para você conseguir vídeos melhores no YouTube, você acertar a sua iluminação. E o que eu tenho para dizer aqui? Aconselho demais vocês a desligarem a luz do teto, a luz da sua casa. Geralmente a luz que está ali dentro do seu lustre, do seu, enfim, do abajur, ali de cima da parede, você não, geralmente não tem qualidade esse tipo de iluminação, não tem um alto índice de CRI, ele não vai ser, ela não vai ser uma luz específica feita para fotografia e vídeos, então não aconselho. Aconselho que você tenha luz específicas para isso. Você pode começar com luzes mais baratas e que tenha um índice de CRI alto e depois, quando possível, partir para esses canhões de luz com softbox. Isso aí aconselho demais, você vai ter uma luz mais suave, mais soft e conseguir imprimir aí um resultado melhor para dentro do YouTube. Aconselho demais que você tenha esse controle total da iluminação. Se vocês repararem aqui, eu sempre uso as cortinas aí, janelas fechadas, né? E toda a luz controlada por mim. Eu tenho a luz principal, que eu deixo no ângulo de 45 graus mais ou menos, para me dar aí uma sombra no meu rosto, em contraste aí com essa alta luz que bate de um lado, do outro lado vai gerar uma sombra. No caso aqui, eu uso um hair light, uma luz de cabelo em cima de mim para dar mais tridimensionalidade toda no meu rosto. Isso aqui vocês podem começar depois a procurar e a colocar uma luz adicional, que é essa luz de cabelo. Fiquei anos sem nenhuma luz de cabelo, hoje eu tenho o privilégio de poder usar
essas luzes aqui, luz de cabelo. Então aconselho o dia que vocês puderem. E ter um controle de luz do background. Ali eu coloco a luz com a intensidade que eu quero no fundo. Coloco algumas luzes ali práticas de tubulares para fazer uma graça. Enfim, isso aí vocês vão entendendo melhor como funciona. Mas o principal, tenha controle total da sua iluminação dentro do seu ambiente de filmagem. O terceiro item e fundamental que eu não posso deixar de falar é de quem está patrocinando esse vídeo aqui hoje. Eu estou falando do Epidemic Sound, que é o responsável por todas as músicas e efeitos sonoros aqui do meu canal, desde a data que ele se fundou, desde a inauguração do canal, tá? Efeitos sonoros e músicas, importantíssimo para dar toda a dinâmica e para deixar o vídeo muito mais agradável. Então, Epidemic Sound. Epidemic Sound tem mais de 35 mil músicas ali livres de direitos autorais. Uma vez que você assina o Epidemic Sound, você pode utilizar essas músicas no seu canal. Você não vai ter problema com copyright, você não vai ter problema nenhum, não tanto no seu canal como em toda a sua rede social. Você pode cadastrar lá seu Instagram, o seu YouTube, Facebook, enfim, qualquer coisa ali que você tenha de rede social, você vai poder cadastrar e você vai estar coberto com todas as músicas. Eles também possuem mais de 90 mil efeitos sonoros, efeitos FX. Eu uso demais os efeitos FX para dar toda a graça nos meus vídeos, da grandiosidade nos meus vídeos. E também quando entra banners, alguma coisa assim, eu coloco efeitos sonoros também. Isso dá uma dinâmica sem igual em todos os meus vídeos. Eu vou deixar aqui o link na descrição do Epidemic Sound. Você pode assinar lá e você vai ter 30 dias grátis para você experimentar, para você entender do que eu tô falando, o quanto Epidemic Sound é bom e o quanto vai fazer diferença na sua vida. Imagine um vídeo sem som nenhum, sem música nenhuma. Não tem graça, precisa de música. Se vocês assistirem todos os meus vídeos aqui, pode assistir qualquer um. Você vai escutar uma música de fundo para ficar tudo em harmonia, tudo mais gostoso e o tempo passar com muito mais prazer enquanto vocês estão assistindo esse vídeo. Então corre lá, conheça o Epidemic Sound, vocês vão adorar. Vamos falar agora de pontos importantíssimos que são partes mais técnicas, mas que se você não estiver fazendo da maneira correta, você vai estar perdendo qualidade sem ao mesmo saber o porquê que você está perdendo essa qualidade. Então é importante você entender um pouquinho disso. O que nós vamos falar agora? Da compressão do YouTube. Tudo que você joga para dentro do YouTube, ele vai tentar comprimir esse arquivo para diminuir ele, poder guardar lá na nuvem dele, nos servidores ali do YouTube, e poder transmitir para todo mundo que está assistindo. Então, dependendo do tipo de renderização que você fizer no seu programa de edição e vai passar para o YouTube, isso pode fazer total diferença para a qualidade final do seu vídeo que todo mundo está assistindo. Então, vamos lá. Primeiro lugar, coloque vídeos sempre em 4K para o YouTube, nunca em Full HD. O que eu quero dizer com isso? Quando você coloca um vídeo em 1080p, o YouTube ele comprime aquele vídeo de certa forma que mesmo a pessoa assistindo depois o vídeo em 1080p, a qualidade fica muito diferenciada daquela qualidade real daquele vídeo que você gravou em 1080p. Basicamente, o YouTube estraga o seu vídeo de 1080p, mesmo para quem estiver assistindo em 1080p, mesmo sem você fazer nada. E isso, na verdade, é a compressão do YouTube que está destruindo o seu vídeo. Então, aconselho você a sempre subir vídeos em 4K. E quando eu falo isso, eu não estou dizendo para você gravar somente vídeos em 4K. Não, se você grava vídeos em 4K, ótimo, já suba eles em 4K, uma renderização em 4K. Se você grava em 1080p, na hora de você renderizar, jogue esse vídeo numa timeline em 4K, aumente a escala desse vídeo, isso chama upscaling, e você depois renderiza esse vídeo em 1080p, mesmo que esticado, em 4K. Quando você jogar esse vídeo pro YouTube, ele vai estar muito parecido com a realidade do 1080p dele no seu dispositivo ali, antes de passar pro YouTube. Então, o que eu tô querendo dizer com isso? Quando você joga vídeos em 4K pro YouTube, a compressão é muito menos danosa pro vídeo do que os vídeos jogados em 1080p. Isso significa que você vai ter um vídeo que, na verdade, ele não é 4K real,
mas quem estiver assistindo na resolução máxima do YouTube vai ver a qualidade praticamente idêntica àquilo que você fez de verdade, que na verdade é um 1080p. Então eu tenho o vídeo, vou deixar o link aí na descrição, caso você queira entender melhor sobre isso, onde eu explico todo o processo, vale a pena, essa dica aqui é de ouro. Para finalizar e complementar essa parte de renderização, é o seguinte, quando você renderiza um vídeo em 4K e vai jogar pro YouTube, é importante que você preste atenção na quantidade de megabits por segundo que você vai escolher na sua renderização. A quantidade de megabits por segundo que você escolhe na sua renderização vai determinar também o tamanho do seu vídeo final. Infelizmente, quando você faz um vídeo em 4K e você joga na quantidade de megabits por segundo que eu recomendo que eu faço pro YouTube, você vai ter um vídeo muito grande e infelizmente vai demorar para você passar mais pro YouTube. Não tem como fugir disso. Mas o que eu recomendo vocês é que use de 60 até no máximo 70 megabits por segundo na parte de renderização dos seus vídeos. O vídeo fica grande, quer dizer, um vídeo ali de uns 10 minutos vai ficar brincando aí com 6, 7 gigas de tamanho, infelizmente fica grande. Mas uma vez renderizado esse vídeo com 60, 70 megabits por segundo, você jogar para o YouTube em 4K com essa resolução que eu te falei e com essa quantidade de megabits por segundo, quando você assiste no seu computador e assiste depois lá dentro do YouTube, praticamente você não nota a diferença. É muito pouco o que a compressão vai danificar o seu arquivo. Por isso que os meus vídeos, eles ficam bonitos lá dentro do YouTube. Além da câmera e de todos os detalhes, eu pensar cuidadosamente e fazer com o maior carinho, lá dentro do YouTube ele danificou o mínimo possível com a compressão, porque eu joguei da maneira melhor possível para dentro. Eu fiz diversos testes e confia em mim, de 60 a 70 megabits por segundo em 4K é o melhor que você vai conseguir exportando para dentro do YouTube. Pessoal, então é isso, eu espero ter ajudado com esse vídeo aqui. Tô gostando de fazer vídeos dessa forma, com papo reto, explicando para vocês tudo aquilo que eu aprendi e tudo aquilo que eu venho aprendendo até hoje dentro aqui do YouTube, conforme eu vou criando os meus vídeos e aumentando essa videoteca aqui, que tá aqui dentro do YouTube. E é isso aí. Se você curte conteúdos como esse, você gosta, se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo. Até mais!